Olá pessoal, Lázaro Moraes. Aqui hoje vim falar algo interessante para vocês sobre veículos com Start-Stop. Esse é o veículo Tracker 2021 e agora só quero mostrar para vocês uma coisa. Ele vem com um botão de acionamento para você poder acionar ele, desligar. E o que acontece? Algumas coisas, tipo assim, se você não quer o start stop, você aciona ali, espera alguns minutos e daí ele vai desligar o start stop. Só que hoje eu tive um caso diferente, que foi o seguinte: o cliente chegou e me pediu assim que não estava funcionando o start stop. A gente chegou e foi verificar o comando aqui, e o comando do botão, ele liga, aqui você desliga, ó, ficou em off. Só que o seguinte, isso aqui a gente fazia o processo. O processo é esse aqui, ó, ligar, desligar. Vai demorar alguns segundos e ele vai começar. Aí quando o motor aquece uma certa temperatura, chega num padrão lá que está programado pelos módulos para receber informação, ele executa a função. Legal. Só que o seguinte, quando o cliente reclamou que não estava funcionando, eu peguei e fui verificar. E eu acionei o botão, ele não entrou em funcionamento, eu fiz vários testes, ele não funcionava. Chegava numa curva, parava no sinal, ele não funcionava. Aí numa entrevista com o cliente foi identificar o seguinte, que o veículo ele tinha perdido referência da bateria, o cliente roda muito pouco. Primeiro ele falou assim que esse carro é só de garagem, esse carro passa a maioria do tempo só na garagem parado. E daí o que aconteceu, né? Ele pegou e descalibrou todo o sistema. Ele perdeu referência do pedal de freio, dos sensores, ele descalibrou a posição do turbo, aprendizado. Ele fez maior bagunça por causa que a bateria oscilou a carga. Então a dica fica o seguinte, para não ter problema, roda com o carro, não deixa parado, entendeu? Ele necessita de um certo período, por mais que tem vários sistemas para proteger contra a descarga da bateria, mas o carro fica muito tempo parado, daí ele acabou desprogramando. E o botão a gente acionava e ele não tinha referência. Então daí a gente conseguiu fazer a atualização ali, programou, voltou a funcionar, ficou perfeito. Então fica a dica aí, um abraço para vocês aí, curta e compartilha.